Bom, galera, fazer mais um unboxing aqui pra vocês. Chegaram hoje 7 encomendas pra mim. 7 encomendas, 5 veio por DHL 5 e 2 por International Airmail. Então, unboxing rapidinho pra vocês aí. Lembrando aí de quem não fez a primeira compra na Help Designs ou na iHerb, usar os links abaixo aí. Essa encomenda aqui demorou 25 dias, galera. Bem rápido. Creio que são mais coqueteleiras. Saiu de graça pra mim no site. Esse nova sem segredo, sem o valor declarado na nota. Muito papelão. Tá aí. 7 coqueteleiras. Dessa vez todas vieram num pacote. Nenhuma caixa vem amassada. E a caixa não vem amassada. Vou fazer os outros unboxings separadamente, porque senão vai demorar muito, galera. Beleza? Falou, um abraço.